Qual o máximo de kills que você já fez em uma partida de CSGO? Sem mentir, comenta aí, qual o máximo de kills que você já fez? Eu, no meu caso, não lembro exatamente, porém, eu chuto que tenha sido mais ou menos aí 50 kills jogando no Prata, Prata 1, enfim. Agora eu tenho outra pergunta, qual o maior frag que você já viu no CSGO? Seja em partida profissional, um amigo seu jogando com você, né, desde que ele estivesse legit, ou então um pro smurfando em live, em vídeo, enfim, qual foi o maior frag que você já viu no CSGO? Hoje eu vou contar para vocês quando o FalleN terminou uma partida de 48 rounds, conta aí o número de overtimes, e terminou com um frag 100/30, exatamente isso, 100/30. Detalhe, com 230 de ping. É, mano, é maluquice. Ele estava jogando com pessoas que sabiam jogar o jogo e no time dele tinham dois caras que, na época, eram piores que Prata 1. Não é à toa que, mesmo sendo uma partida de 48 rounds, um ficou 5/34 e o outro... 3, não. E o outro, não. E o outro, 2/38. E você provavelmente conhece esse cara. Vem comigo, que eu vou contar uma história maluca e vocês vão adorar assistir essa partida. Eu ganhei o sorteio do cachorro, velho! Abri a proposta de troca, uma faquinha, mano! E eu tô vendo o vídeo dele agora, mano! Todas essas pessoas utilizaram os meus cupons do CSGO.net e como recompensa ganharam skins sensacionais. Daqui pra frente, quem utilizar o cupom MATILHA no CSGO.net, além de ganhar 40% de bônus na hora do depósito, participa de todos os meus sorteios e daqui pra frente o cupom não muda mais. CSGO.net, o site mais confiável e seguro para abrir caixas e ganhar skins de CSGO. E se preparem, porque o sorteio desse mês será o mais insano que eu já fiz. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Senta que lá vem história. Senta que lá vem a história. 5 de agosto de 2016, mais de 6 anos atrás. O FalleN, que na época já era um jogador da SK, e nessa altura tinha acabado de ganhar o segundo Major daquele ano, aquela final contra a Liquid, enfim. O FalleNzão tava lá, bicampeão mundial, todo pomposo, com a moral lá em cima, abriu uma live e decidiu chamar duas pessoas conhecidas para jogar CSGO. Duas pessoas conhecidas, porém, não dentro desse cenário de CSGO, conhecida por outros feitos, né? Eu tô falando do Cauê Moura e do André Akari. Cauê Moura, youtuber, né? Um dos youtubers mais oldos aí do Brasil. O Akari, campeão mundial de poker, pra quem não sabe também. Akari é o dono da Fúria. Ele que tava como coach lá da equipe, no último Major. Enfim, o Valenzão chamou os caras lá pra jogar um CS. Bateu uma. Play na Gamers Club. Os caras no Brasil, o servidor brasileiro, falem na gringa com, mano, mais de 200 de ping. Enfim, ele foi lá e começou o Akari, rapaziada. O Akari eu já adianto pra vocês. Foi o cara que ficou 2/38. E hoje ele é um dos responsáveis pela Fúria. Aí se a Fúria ganhou o Major, o cara que ficou 2/38 anos atrás pode ter sido responsável, né, quem sabe, por fazer o Brasil voltar a ser campeão mundial de CS, enfim. Antes, só quero pedir, se inscreva no canal. Meu sonho é bater 1 milhão de inscritos, então faça parte da matilha. Eles iniciaram uma partida. E o que aconteceu nessa partida do primeiro round em diante, vocês irão descobrir agora. Tá, agora segue o pai aqui, ó. Vem comigo, irmãos, hein? Pode vir. Não, pra cá, você, pra cá, vambora, vambora. Quem for guerreiro vai na frente, joga pelo time, vambora. Vai na frente que eu derrubo. Lá em cima agora, derrubei o primeiro, lá em cima no barril, ó. Tomei, tomei. Isso daí pegaram eu, moçada, vambora. Os caras já estão... Vamos, Akari! Eu sou bala. Ah, me pegaram. Bora, Mineral! Ô, velho, você tá com a bomba, hein, velho? Akari. Tô com a bomba? Sim. Vambora, vai ter uma na nossa direita aqui em cima. Vai ter um no meio. Ô, você ouviu minha... Bora, vambora, vambora, vambora pra comigo, moçada, vem comigo. Vamos fazer o seguinte, vamos lá, vamos voltar todo mundo. Volta, desce pro escuro aqui, ó, vem comigo. Ó o cara aqui, ó, vagabundo aqui. Peguei, vem embora. Boa. Vem pra cá, cara, desce pra cá. Tá longe, cara. Eu tava dando tiro aqui. Peguei a arma, irmãos. base. Ah, aí derrubei, hein. Aí, caralho, velho, esse cara, olha. Derrubei, hein. Tô esperando vocês, irmão, vem. Tô esperando vocês aqui, pode vir. Como vocês? Bora, eu morri. Bora. Tá aqui de costas, vagabundo. Ajuda aqui, irmãos. Mete chumbo! Aê, pô! Bora, rapaziada! Vamos esperar os caras avançar aqui, vamos junto depois, hein? Opa, isso, já cara. Peguei o passando lá, galera! Vamos, ó! Especialidade, o cara é sniper americano, rapaz! Isso aí, passa junto! Lá cima do barril, lá, ó!
Boa, Akari! Boa, Akari! Ô, louco, velho! Criança! Outro na base, Akari! Pega na base! Pula lá, Akari! Vai pra cima dele! Na direita! Pegou o vagabundo! Costa agora! Pelo lugar que a gente veio! Pelo fundo! No fundo! Atrás da gente, galera! Tá nóis, é nóis! Vambora! Aqui, ó! Você apertou Y, será? Alguma coisa? Não, pode ir! Vambora, mais um por trás da parede, vambora, vamos puxar B, vem, puxa a faca, vem. Puxa a faca? Ah, já matei já, não, vou pegar a faca do cara, vamos ganhar esse jogo, vem pra cá, competitivo. Vamos entrar aqui, oh, altar, passou ali. Puta que... Isso, vambora, mete chuva agora, irmão. Aí, olha. Pra direita. Pra direita, não, aí não tem nada, Federal, Acabou. Acabou o tempo, Federal. Ó, tem três jogadores deles pro B agora, galera. Dois agora, porque já matei um. Dois pro B ainda e dois pro A. Eu já tô entrando pro A aqui. Peguei mais um no A. Mas eu tô morto agora, mano. Ah, filha da... Cara, o cara é rápido. Mas... Pô, ele apareceu numa frestinha ali, eu dei o tiro e já me matou. Peguei mais um nas costas. Vamos voar, hein? Moçada, tem mais... Ah, atrás. Caralho, essa sua arma é enjoada, hein, velho. Legal e bonito. Mais um aqui no meio. Você tá plantando a bomba no B aí, ô Federal, meu parceiro. Federal, volta, Federal. Segue eu, Federal, vem comigo. Segue eu, Federal, vem comigo aqui. Olha pra frente, Federal. Para de olhar pro chão, você não tá caçando rato, não. Ui! Aperta 5 aqui agora onde eu tô, Federal. Segura o clique, ó. Vem pra cá, ó. Ah, isso. O que acontece quando você aperta 5? O 5 era pra armar a bomba, C4. E a bomba você arma pra ganhar o round, entendeu? Eita p... Aí eu perdi, hein? Pega isso! Nossa, que é isso? Puta merda, era hora de eu brilhar, cara! Em plena rede nacional, vacilei, galera! Foi bonito, foi feio demais, galera! Muito feio! Tô fazendo, tem um cara ali pro escuro. Ó, um varanda aqui com a gente. Peguei um. Vou jogar uma flecha e a gente vai, hein? Vambora. Rampa 1 e um base. Volta, tem dois aqui já. Vou voltar. Vou voltando, moçada. Mais um custou meio, peguei os dois. Volta. Pula pro B. Cada um olha uma coisa agora, hein? Boa. Se comporta. Planta, segura o 5 agora e clica, ô Akari. Segura o quê? O 5 e planta a bomba. Isso. Ó, olha nossas costas aí, tá bom já, Federal. Tá bom aí, olha nossas costas. Volta pro escuro lá onde você tava, lá pro túnel. Putz, tomei. Porta 1. O outro não vi ainda, hein? Porta também. Tchau. Tchau. É isso, moçada. Vambora, acredita na vitória. O cara ali mirando de alto, acho. Travado nele. Peguei. Vambora. Vamos. Peguei lá em cima. Joga smoke agora se tiver aí, galera. Se comprou smoke, joga aí, ó. Joga o quê? Granada de fumaça, se tiver. Nem sei fazer isso. É, vocês estão sem. Vambora então, só andando. Peguei a bomba pra alguém aí. Varanda. Tem um pulando. Tem pulando. Vai comendo a smoke um. Comendo a smoke, moçada. Comendo a fumaça. Boa. Você tá com a bomba, Kari? É mesmo? Foda-se. O cara tá guardando, né? Ele foi guardar a arma dele pro próximo round. Esse cara tem a máscara pra conseguir ver. Ó, a bomba explodiu, acabou o round. O cara se escondeu. Já entendeu? Deu nóis. Mais um altar agora. Boa. Peguei. Me pegaram. Vamos descer no meio aqui agora. Me pegaram. Vamos, Felipe. Pega eles, Felipe. Acompanha aqui, vem, Fê. Vamos. Acompanha meio aqui, Fê. Tem um aqui. Federal. Criado pelo Cauê. Tá lá. Vamos, Vigo. É só você e o Fala. Tem que ajudar ele lá. Só vocês dois. Um cara agora. Puta, acabou? Que sabia que não deixei na mão do Federal, acabou, Federal. Você tava longe da bomba, Federal. Já aprendeu a mandar, pelo menos, hein? Já, tá melhor. Vambora, vamos entrar B. Pegar o vacilão, olha o Dacionado. Vambora. Um vacilão. Boa, fizendo bomba. Pode entrar, para não. Aproveita que só tem um. Mais um bomba ainda. Peguei mais um bomba ainda. Tá no bomba e sai dele, vambora. Boa, Federal, tá no bomba ainda, Macauê. Vai ganhar! Tá no bom, Federal! Sua direita, Federal! Direita! Não, pra trás! Calma, Federal! Aí. Aperta o R primeiro e vai pra cima deles, tem 20 segundos, irmão! Vai pra cima, aí, tirando!
Tá escondido nas caixas. Puta que... Matou um, Pedrão. Ó, o Baranda tá continuando. Toma. Boa, Cauê. É isso, vou marcar o fundo agora aqui. Vamos entrar nesse meio junto aí? Vem, vamos entrar meio. Vamos entrar. Ah, vamos. Vem. Comigo, galera, vem. Buraco. Vamos, Felipe. Vai. Mais um B, tá? Tem mais um pro B. Deixa ele ceguinho. Já era, né? Já, eu mato mais um agora. Ah, falta um filho da p. Ele tá sem porta. Tá meio ali, ó. Vai entrar. Vai entrar a porta ou buraco, tá? Entrou porta. Ai, meu Deus. Vai que é tua, Cauê. Só tem Cauê agora? Capricha, oh, Cauê! Decisivo, Cauê! Be clear. Tem nem ideia. Não tem uma metrana, uns negócios, só essas pistolinhas, hein? É, tá roubado. É que elas estão sem dinheiro, né? Ai. Nossa, eu meti bala nos meus amigos, esqueci que agora a gente tem a polícia. A parada é legal mesmo. Vambora. Valeu, Fê. Nada. O Pedrão parece uma velha, cara. Boa, cara. Vai ter arma, rapaz. É nóis, rapaz. Eu sou ladrão, rapaz. Agora tem arma, mano. Boa, o cara. Tem 4B, hein. Tamo junto, Fezão. Cheguei na cobertura. É isso, moçada. É isso. Vambora. Vamos que dá, hein. Tá lá. Mais um. Parece, cara. Vambora. Passou pra azul aí, cara. Peguei mais uma, cara. Peguei também. Ah. Tem mais ou não? Ô, Felipe. Fundo, Felipe. Tá do tempo. Vamos defusar. Tá lá, apareceu agora. Vai aparecer aí, Pedro. Mete um, Pedro. Não, desce a pira. Aí, Pedro. Aê, Pedro. Chupa ele, Pedro. Ó, o escuro tá fundo. Aqui. O resto tá pro ar, galera. Passou o bombe já, moçada. Eu tava xingando alguém quando eu fui ver o Federal e desisti de seguir. Não, amigo, fundo, foi mal. Varanda o cara, galera. Varanda, eu tô defusando. Me dá cobertura, pessoal. Tá vindo me pegar defusando a bomba. Nossa. Tamo vivo, hein? Pega. Vamos pra vitória, moçada. Tamo vivo. Ai, cara, cuidado, o pedaço tá atrás de mim, você tá me trampando, mano. Tem mais B? Peguei. Peguei. Outro meio, peguei. Varanda entrando, pessoal. Vou cadar a varanda, um. Onde você vai, Cauê? Onde eu vou? É isso, vamos, gente. Peguei os quatro, vambora. Não ouvi o último aí. Ah, costas nossa. Porta, Cleide. Boa. Pode estar tirando a varanda, hein? Ah! C4 aqui na varanda, entrou, galera. Tem mais aqui. Vamos, senhores. Mais um pro bombe, eu acho. Tem bombe. Aqui. Vamos, Cauê. Meio. Boa, Cauê. Vamos, garoto. Espera. E o gol onde? Aí na porta ainda? Aparece agora, bora. Pode pegar alguém nessa porta. Né? Você que smocou? Tá aqui. Boa. Ah! Entrou meio? Não sei. Acho que sim. Sabe onde os caras estão, hein? Entrou. Tem mais um com o B aqui, galera. Altar, pessoal, altar. Tá indo pro bombe. Passa à direita, Cauê. Nossas esperanças estão no criado pelo Cauê. Boa, no meio, consegue vir alguém? Veio no meio. Botei bombe. Veio no meio, vamos varanda, pessoal. Vamos pular junto, galera. Traz o C4, vem com a gente. Volta. Ah, filha da... Tá, mãe. Por que tanta violência, rapaz? Será que me mordeu? Entra meio, tem mais um no meio. Quer comigo aqui, ó. Vem. Ah, não. Veio no meio.
Boa, é isso. 17 a 17, galera. Vamos, galera. Ajuda o maluco, tá doente. Vem, Fê, vem varando comigo, Fê. Vem varanda. Tô indo. Vem, calma. Tá no meio aqui, ó. Tampa, Fê. Tampa do ar, Fê, vem pro ar, Fê. Vem do ar. Deu na base, hein. Na base, eu tô no seu digital. Vai entrar no meio, C4. Temos que ajudar o federal no meio, galera. Tá acabando. Vamos pegar lá o federal. Volta lá, galera. Volta, federal. Meio, tá. Tá aqui no meio, tá aqui no meio. Peguei. Ah. Vem comigo, Fê. Meio. Tem meio. Peguei, peguei. É buraco, buraco. Mas ele avançou ou não? Frente pro cara. É, falem, só você agora. Deixa comigo, irmão. Agora é o seguinte, ó, essa jogada aqui, ó. Essa precisa perder a primeira jogada, ó. Plantou aqui, certo? Se eu chegar naquele buracão lá, ó, dificilmente eu vou perder pra ele agora, meu. Tá vendo a vantagem de mim agora? Tchau. Adorei, ó. Que beleza. Boa, rapaz. Ah, filha da... Aqui não existe esse tipo de palavrão. Sutou, caralho. Eu morro muita foto. Fica aí, vai pro buraco lá, vai pro buraco lá. Vai pro buraco lá, vou plantar pra nós. Vai pro buraco lá. Quem tá comigo vivo, vai pro buraco. Quem tá comigo vivo, vai pro buraco lá, Cauê. Posso, pessoal minha? Fala, tá ligado. Posso, ó. Esse é o perigo, né? Vamos! Boa, Cauê. Tem aqui, ó. Boa, boa. Isso me deixa muito encantado. Quer pé? Não, não. Ixi, acho que eu fiz merda na arma aqui. Peguei um base terror. Eu vi dois, não sei. Matei o meio, o resto é fundo. Passou fundo, mas não vai passar. O que é isso que esse Fallen fez, mano? Vamos, Cauê, moleque! Vamos, cara! Isso, volta e esconde atrás dela. Ai, não, cara! Deu uma cabeçada no cara, velho. O cara não... Tô mais no meio, galera. Acho que morreu, ainda só pode, caralho. Vem, galera, vem. Vou passar agora. Eu dei na nuca do cara, velho. Opa! É três, cara, passando. Você matou os três. Ah, atrás da gente aqui. Bora, bora. Buraco. Escondido. Buraco agora, buraco. Tô cravado nele. Peguei o buraco. Porra, André. André, porra, cara. Eu parei um macaco. Olha as bocas pra mim, olha as bocas pra mim. Aí. Tá na costa. Costa comeu. Porta agora, porta. Vem porta, se liga. Eu vi ele. Olha o buraco pra mim. Porta é meu. Olha o buraco pra mim. Tá na porta, cara. Vai entrar. Buraco agora. É isso, vamos, gente! Vamos, gente! Não acredito nisso. O cara rushou varanda. Escuro baixo, galera. Eu não acredito nisso, galera. Manda na frente que eu morro. Vamos, Fê. Carrega, Fê. 10 de life naquela cidade. Boa, garoto! Boa! Vamos, Fê. Mais um, Cauê! Boa! Vamos ver. Tá na base aí, eu acho, Cauê. Valoriza, Cauê. Valoriza, rapaz. Não entrega. Bomba! Bomba nele, galera. E morreu. Segura. Linda granada, Cauê. Foi bom? Difícil ou não? Primeira vez na vida que eu jogo isso aí, ó. Foi legal. Valeu demais, galera. Difícil, né?